Alô família, fala bem de verdade, irmão. Vou dando a sequência aqui agora, irmão. Acabei de chegar aqui agora na outra casa que o Garrincha morou, né? Nosso o homem da perna torta, né? Chegamos aqui agora. Tá vendo? Aqui é a subidinha do morro. Aqui em cima, tá vendo? Tem um açude, que é onde abastece a água pro pessoal de Pau Grande, que mora aqui no bairro de Pau Grande, município de Magé, né? Tem um caminhozinho aqui que o pessoal subir. É esse caminhozinho aqui, irmão. Tanto aqui como lá em cima, que você pode ver ali, ó. Vou mostrar pra vocês aqui o concreto aqui, ó. Uma subidinha lá em cima. Não sei se vocês viram aqui, tá vendo? Subidinhazinha de concreto ali, ó. Ali, na época do Garrincha, ele subia muito ali pra caçar. Tiradeira, estilingue, igual muitos conhecem, né? Então ele subia muito ali, matava passarinho, né? A infância dele foi toda aqui, né? Aqui, gente, eu vou estar mostrando vocês aqui, ó. Aqui do lado aqui a cerca, né? A cerca do lado. A casa aqui, ó, tá atrás dessa cerca. É a casa onde Mané Garrincha teve a infância dele. Aqui que ele nasceu, aqui que ele foi criado até um certo tempo, né? E depois, quando ele se tornou adulto, foi morar naquela casa lá, como vocês viram a primeira. Que é na Fábrica Nova, conhecido aqui em Pau Grande, conhecido como Fábrica Nova. Por que Fábrica Nova, irmão Flávio? Fábrica Nova porque ali tem uma América que antigamente, agora é a Fábrica da Paquera, antigamente que era América Fabril. É uma fábrica de tecidos. Então ali era conhecido como Fábrica Nova, porque é a primeira fábrica nova que tinha. Por isso que ali era conhecido como Fábrica Nova, tá bom? Aí eu vou estar mostrando vocês aqui agora, ó, a casa por lá de fora, gente, ó. A casa por lá de fora, vendo? Inclusive a casa tá até bem caidinha, porque é muita coisa antiga, né? Tá bem, ela tá até entrando em reforma, que eu já conversei aqui com, né, com o neto do Garrincha, chama Bermar, ele que reside aqui agora nesse momento, né? Nessa casa. Bermar, tá vendo? A casa é toda aqui, ó. Essa lateral toda. Olha o relógio bem antigo, ó. O relógio é bem antigo. Você pode ver que é o relógio aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Relógio bem antigo, gente. Original, ó. Aqueles bem antigão, padrão, ó. Tá vendo? Antigo, tá vendo? Mais cercadozinho de bambu, né? Esqueci o nome dessa planta aqui agora, bem, né? Coisada aqui, né? Tá vendo? Agora a casa aqui, gente, ó. A casa, ela tá lá no fundo, ó. Tá vendo? A casa lá no fundo, ó. Uma casa bem antiga, tá vendo? Esse portãozinho aqui, ó. Tem esse quintal aqui. A gente foi na infância toda aqui nesse quintal, ó. Foi criado aqui nessa casa, né? Daqui de cima, né? Tá vendo? A casa é toda aqui, ó. Aquela casa ali do fundo ali, ó. Portão, pode ver que o portão é bem antigo, não sei se foi trocado, já tem um bom tempo, né? Então a casa é bem antiga, esse murinho e a casa é lá no fundo, tá vendo? Bem lá no fundo, tá vendo? Tá? Se vocês conhecerem a casa antiga aí, deixa eu ver se eu consigo subir aqui, irmão, em alguma pedra aqui, pra vocês visualizar um pouco melhor lá em cima, deixa eu ver aqui. Ficar um pouquinho mais alto aqui. Vou tentar ver se vocês veem melhor aqui, ó. Eu tô em cima aqui, tá vendo? A casa lá em cima, inclusive a casa tá cheia de caibro lá, tá vendo? Ela tá fazendo obra, o neto Garrincha, que mora aqui, né? Bermar. Então essa casa aqui o Garrincha teve sua infância, né? Lá em cima tem umas matas, ali em cima pra cá tem uns açudes, né? Tá vendo? Aí aqui é a casa que o Mané Garrincha morou, tá bom? A casa tá bem em obra, né? Não vou filmar ali por cima porque ali tem cachorro, né? Muito perigoso, né? Então ali é a casa que o, né, o Mané Garrincha morou, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Curta o canal, compartilhe, tá? Se inscreve no canal, tá bom? Eu agradeço a todos aí os netos de Garrincha, Sandra, o Bermar, que autorizou a gente estar filmando a casa do, né, do Garrincha, né? Tá bom? Espero que você tenha gostado aí, tá? Só não vou filmar muito perto aqui, gente, por causa do cachorro. Tá? Vou tentar filmar um pouquinho mais de cima aqui, vocês verem, ó. Vou filmar por cima aqui, eu despego melhor, tá vendo? A casa tá em obra, entendeu? Vocês verem aí, tá vendo? Lá embaixo estão os pessoal lá. Lá embaixo, né? Agora por aqui, ó. Se você vier pra cá, na infância aqui, ó, o Mané Garrincha
quando era na infância, ele ficava muito aqui brincando, vendo? Lá embaixo nós temos a cachoeira, lá embaixo, aqui tem uma tubulação que vai lá para cima, que vem a água do, né, do açude, que abastece a água pro pessoal, né, aqui de Pau Grande. Ó, lá embaixo, vou tentar dar um zoom aqui pra vocês verem lá embaixo, ó. Lá embaixo tem cachoeira. Não sei se você dá pra ver lá embaixo, lá, ó, as cachoeiras lá embaixo, ó. Entendeu? Lá embaixo tem cachoeira. É onde que o Garrincha, né, quando era na infância, ele tomava os banhos, né, na cachoeira. Vou tentar mostrar pra vocês um pouquinho mais pro lado de cá, pra vocês verem lá embaixo, lá. Vou mostrar pra vocês aqui, tá vendo? A casa que ele morou tá ali em cima. E aqui embaixo, tá vendo? Não sei se vocês verem lá embaixo, lá. Tem até gente tomando banho lá embaixo, ó. Vou tentar dar um zoom pra vocês, tá vendo? Essa cachoeira é a cachoeira onde o nosso amigo, né? Amigo, modo de falar, claro, né? O nosso jogador de futebol, né? O Alain Garrincha morou, né? Né? Morou essa cachoeira aqui, por exemplo, é onde ele tomava banho na infância dele, né? Mano, aqui você dá pra ver um pouco mais de longe, ó. A casa mais pra aqui, ó. Essa casa dos fundos aí, ó. Ela tá em obra. Essa aqui que tá em cima não conta não, porque essa aqui foi feita depois. Mas a de lá é toda original, né? Da época do Mané Garrincha, né? O tempo que, né? Que já era da infância dele, né? Que tomava banho de cachoeira, né? Lá pra cima ele caçava lá em cima, lá naquele morrinho lá pra cima. Em cima lá tu tem bastante. Por aqui, por exemplo, se você for lá em cima caçar, tem vários tipos de bicho lá. Tem tatu, cutia, paga, né? É, gambá, tudo quanto é espécie de bicho, né? Pra caça, né? Na época ele, né, pegava a tiradeirinha dele, espinhado de chumbinho dele, né? E com certeza aí caçava aí passarinho na tiradeira, né? E às vezes até fazia aquele, né? Aquele, na, aquele almoço na brasa, né? Com a caça, né? Assim eu creio, né? E eu que morei 20 anos aqui, eu morei lá pra baixo, vendo? Aqui tem uma descida lá embaixo. Você vai lá pra baixo, você desce lá pra baixo, tem uma descida lá embaixo. Que é onde eu morei. Morei 20 anos lá embaixo, entendeu? Tá bom, família? Deus abençoe aí, tá bom? Aí, espero que tenham gostado. As garotadas estão ali no, se divertindo ali com um joguinho ali de bola. Lá embaixo, né? Então, irmãos, eu vou estar aí finalizando pra vocês aí, tá bom? O nosso vídeo com o canal, tá bom? Vocês que mandaram mensagem falando sobre, falar sobre a história de Mané Garrincha. Essa é a história de Mané Garrincha, irmão. O homem da perna torta. O homem que deu muita alegria ao nosso time da seleção brasileira, né? Bicampeão mundial, né? Homem da perna torta, homem que driblava. Os adversários tentavam tirar a bola dele, não conseguia, ele dava drible. Jogou com o Pelé, né? Jogou com vários jogadores muito bom ali, né? E agora não estou no momento levando o nome, né? Tostão, né? Muitos conhecidos bom aí de Rivelino, né? Lembrei, Rivelino. Rivelino jogou muito também com Garrincha, Pelé, né? Então, espero que tenham gostado do vídeo aí, tá bom? Vou estar encerrando aí a nossa vídeo aí, né? Encerrando o nosso vídeo. Espero que tenham gostado do canal. Espero que tenham gostado do vídeo, né? Vamos estar aí, né, crescendo cada vez mais, mas crescendo sempre e nunca esquecendo. Você só cresce se estiver na presença de Jesus Cristo na tua vida. Jesus Cristo é nosso amigo. Amigo que sempre está ao nosso lado, amigo fiel, que é nosso Jesus Cristo, tá bom? Deus abençoe, espero que você tenha gostado. Fique com Deus. Aqui quem fala é Flávio Asguardade. Fique com Deus. Deus abençoe.